lições de vida para te poder beijar de forma tão sentida. Só peço que Deus me dê, que Deus me dê muitos anos de vida. Quando ela passa com o brilho no olhar, espalha sorriso e doçura ao caminhar. E é por ela que eu não vivo por viver, o que eu faria só para não a perder. Quando ela dança, os seus braços eu abraço, o baile para e até ganha mais espaço. A terra gira no balanço da sua voz. Por isso jura-me, peço-te, que vivas este amor eternamente. Jura-me, no passado, no futuro e no presente. Por isso jura-me. Vamos todos na excursão visitar nosso país. Vamos todos na excursão e com grande animação toda a malta vai feliz. Vamos todos na excursão visitar nosso país. Vamos todos na excursão e com grande animação toda a malta vai feliz. A excursão já arrancou, vai visitar o Minho. De Viana vai a Braga, Bom Jesus fica a caminho. A excursão vai para o Porto, de visita à Ribeira. Todos gostam de petisca, francesinha é a maneira. A excursão vai a Bragança, toda a malta se diverte. De Viseu vai para a Serra, pois na Estrela a neve promete. Vou viver até quando eu não sei, não me importa o que serei. Quero é viver amanhã, espero sempre um amanhã e acredito que será mais um prazer. Que a vida é sempre uma curiosidade que me desperta com a idade. Interessa-me o que está para vir. A vida em mim é sempre uma certeza que nasce da minha riqueza, do prazer em descobrir, encontrar. Giro ao repente um beijo, não querias dar. Estou muito triste, mas por ti não vou chorar. Não vou chorar, não vou sofrer. Estou muito triste, mas por ti não vou morrer. Toda balada vou para as terras de Espanha. Tu não me queres aqui, mais ninguém me apanha.
Lajinha, Lajinha, um beijinho roubado. Tantos beijinhos roubados que haviam por esses bailes fora. E agora não temos nada, só mesmo estes vídeos aqui. Lajinha Oficial, todos os dias, músicas novas para vocês. Inscrevam-se no Facebook, no YouTube, no Instagram e agora também no TikTok. Estão à espera do quê? Venham daí e roubem-me um beijinho. Beijinhos para todos.